Apesar de não ser um nome muito conhecido no Ocidente, Kart Driver é um jogo de condução arcade exclusivamente online, muito popular na Coreia do Sul. O jogo foi lançado pela primeira vez em 2004 e desde então teve diferentes versões, incluindo smartphones. A mais recente edição chama-se Drift e marca a sua estreia nas consolas domésticas com a possibilidade cross-platform com o PC. A beta fechada que está a decorrer neste momento oferece-nos uma boa perspectiva do que a Nexon pretende para este título, oferecer uma fórmula que tem refinado ao longo dos anos, reunindo pistas e conteúdos diversificados num formato free-to-play que tem sido utilizado com sucesso nos Battle Royale, como o Fortnite e o Apex Legends. A aquisição de um passe de temporada dá acesso a diversos veículos exclusivos, skins de personagens e emotes para usar durante as corridas. As corridas oferecem experiência cujos níveis dão acesso a itens desbloqueáveis com o mesmo sistema de quests diárias e semanais, tais como cortar a meta ou participar em corridas por um número de vezes. E é um formato popular atualmente nos jogos free-to-play que se está a provar servir para diferentes géneros. E neste caso, toda a performance feita na pista contribui para a atribuição de experiência, nomeadamente o número de ultrapassagens, os ataques feitos aos adversários, as próprias defesas, tais como usar escudos quando estamos na mira de um míssil, assim como os drifts executados durante a corrida. Mas o que interessa é compreender o que se passa na pista, e neste caso estamos perante mais um clone de Mario Kart. Já perdemos a conta quantos jogos de karts estão no mercado, num formato arcade e divertido, repleto de power-ups para recolher e utilizar, e Kart Driver Drift vive exatamente disso. Depois disso, é toda a selvageria inerente a este género. Os power-ups estão espalhados pela pista, que tanto podem ser turbos, ímãs para nos colarmos ao adversário da frente e sermos projetados para o perto de si, balões de água que paralisam temporariamente os veículos, asas de anjo que tornam os carros mais leves, ou mesmo barreiras colocadas na frente para esbarrar os adversários. E claro, as clássicas bananas. São muitos os truques e temos dois slots para gerir os mesmos. Claro que embora a tendência seja apanhar e usar, neste jogo requer uma gestão cuidada dos mesmos, utilizar no timing correto e estar atento quando usam em nós, para que tenhamos uma hipótese de defesa. E para ajudar, há uma câmara picture-in-picture colocada no canto inferior esquerdo, que ajuda a ver os adversários imediatamente atrás ou à frente quando estamos por perto. As pistas são divertidas, umas circulares, simples, outras com atalhos que podem dar vantagem. Todas as pistas são avaliadas por estrelas de dificuldade e são carregadas aleatoriamente. O interessante é que as pistas são temáticas, refletindo-se em elementos como os power-ups, que são caixotes na cidade, por exemplo, mas bolotas na floresta. O jogo é bastante rápido e fluido, mas necessita ser refinado. Ficar preso num cenário sem hipótese de fazer nada não é nada fixe, e acontece por algumas vezes. Mas sendo uma beta, a versão final é referida como não refletir tudo o que estamos a experienciar nesta build. E mesmo as músicas que parecem fora do contexto, tal como se fossem placeholders, mas nesta fase até é compreensível. De um modo geral, este Kart Driver Drift é uma proposta curiosa, muito divertida, que sendo free to play pode ser um jogo interessante para jogar com amigos, independentemente da plataforma. E a quantidade de veículos e objetos cosméticos disponíveis dá alguma variedade. É uma alternativa gratuita para quem não consegue ter acesso ao supra-sumo deste tipo de jogos de karts, pois claro, o Mario Kart 8. Mm-hmm.